ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Round 4. Fight. Vem aqui. Yeah. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Vem aqui. Yeah. KO.
Round 4. Fight. Vem aqui. Vem aqui. Yeah!